Bom dia! Você é o Joe do Coragem na Bagagem? Isso mesmo! Que beleza! Encontrei vocês muito mais perto do que eu imaginava. Vocês têm perninha forte, hein? Tá, não, levando um peso desse não tem como não ficar, né? E aí, ele tá vindo aí? Tá vindo, já tá vindo aí. Então, eu acho que é legal a gente parar um pouquinho mais pra frente ali, que tem uma sombrinha, né? Pra pode gente ser. Conversar. Vamos? Pode ser. Na próxima sombra que tiver, eu vou dar um jeito de fazer a volta. Beleza. Que legal encontrar vocês. Muito legal. Prazer, cara. Prazer. Eu não sei se estrategicamente é bom vocês pararem agora, né? Que tá com o corpo aquecido. Não, mas é bom, a gente já pedalou é bom? Bastante. A gente geralmente pedala alguns quilômetros e para pra dar uma alongada. Ah, vocês fazem isso. Sim, tem que alongar, senão o corpo não aguenta. Mas já tá na hora ou não de já, alongar? É, isso que eu ia falar. Ah, mas então deu certinho, gente. Vocês querem sentar ou não? Pode ser. Senta aí, fica gostosinho no chão. Pode orientar a gente como você quiser montar o quadro da Aqui, a gente faz. Vocês vão gravar pra vocês também? Ah, beleza! O que a gente tá fazendo? A gente costuma gravar o trecho, né? Que a gente pedala e aí a gente já começou um vídeo quando a gente saiu de manhã. E aí você tá fazendo parte desse dia, entendeu? Ah, legal! Então bota a câmera aí. Perfeito. Abelhas não tem medo de câmera. Quer dizer, de ficar do outro lado, né? Porque desse lado aqui é fácil, né? Joia! Vamos falar do projeto de vocês. Eu vou perguntar um monte de coisa. O que vocês carregam ali na bagagem, além da coragem? Eu já vi que tem um violão, é uma viola. É um violão. Gente do céu, quanta coisa, né? É muita tem coisa. Violão, tem pandeiro, tem... Pandeiro? É, a gente tem uma dupla, não tem, né? Caixa de som também não, né? Tinha até pouco tempo atrás. Uau! Mas aí eu acabei vendendo porque tava ficando... Além do peso, era muito volume, sabe? Volume, né? E aí acabava que tinha que andar com as coisas penduradas pra fora da bicicleta. Olha, eu achei que vocês gravavam com uma GoPro, alguma coisa, mas não é, né? A gente grava também com uma GoPro. Tem também. Uma GoPro e essa câmera aqui mais pra imagens mais... É, vamos dizer assim, mais cinematográficas, né? Certo. Que é uma Canon? É uma M50. M50, ó. Quem gosta de fotografia já sabe. Ela é bem levezinha. Também. E o microfone é? É um Rode Video Micro. Uau! É legal... Fale! É legal porque os nossos equipamentos, assim, a gente procura tá sempre reduzindo volume e peso, assim, e buscando qualidade, porque claro. Trepida muito, a gente passa por situações, assim, de sol, chuva, vento, né, todo tipo de intempéries, assim, naturais. Então, se a gente não tem uma coisa parruda, ele não dá não conta. Não aguenta, né? É, aí a gente... Então vocês foram mudando de equipamento ao longo. Exatamente. E também quando a gente começou, a gente não tinha dinheiro, entendeu? A gente tinha, tipo, bem pouco mesmo. Então a gente começou com o que a gente tinha, com o que dava pra fazer. E aí conforme a gente foi evoluindo, foi crescendo, trabalhando, e a gente foi melhorando. Legal. E continua fazendo isso, né? Legal. Acho que não para, não. Beleza. Ah, a imagem aqui tá ótima, mas acho que a gente vai sentar ali naquele cantinho que eu acho que tem menos vento, vamos. Gente. É, virar... A gente podia levar as bikes também pra fazer não, não precisa. Depois a gente levanta aqui e fala das bikes. Tá, eu queria beleza. Primeiro conversar com você, tá, apresentar, beleza. Dizer o que é o projeto de vocês, né? Beleza. Vamos gravar com a GoPro? É, vocês podem gravar também, né? Você vai fazer a apresentação, né? E quando a gente fala que todo tipo de coisa acontece quando a gente está na estrada, é todo tipo de coisa mesmo. Neste exato momento a gente está sendo entrevistado aqui pelo Chico Abelha, que também tem um canal no YouTube com conteúdo muito interessante de cultura, então vale a pena conferir também o material dele. E agora a gente vai gravar uma entrevista aqui falando um pouco de coragem na bagagem. Vamos lá. Vamos lá. Tem um porta-voz, é? Tem um que fala mais que outro? Não. Não, os dois falam. Sim. Vocês levam laptop também, não? Leva. Agora uau! Sim. Não é um iBook, não é um não, MacBook Air. Não, é um notebook mesmo. Nossa, gente, quanta coisa. A gente tá pensando isso também, ultimamente, quanta coisa. Bom. Eu acho que é uma da... Acho que muitos dos cicloviajantes que a gente conhece, assim... A conversa que tem em comum é, nossa, preciso reduzir peso. Preciso não. Reduzir. E tá sempre tirando, é impressionante. A gente tira coisa e tá sempre tirando coisa. Agora, do corpo, vocês não precisam tirar nada, né? Porque senão não vai sobrar muito. Os dois magrinhos. Vamos lá, gente. Aqui, ó. Vocês conseguem sentar nesse cantinho aí? No chão?
Aqui tá mais protegidinho do vento. Olha o de capacete. E aí, Iris? Seu nome completo, da onde que você nasceu? Vamos lá, meu nome completo, nossa. Eu me chamo Iris e eu nasci em São José dos Campos, né? Aqui bem pertinho. Só que eu fui estudar em Pelotas, no Rio Grande do Sul, que foi onde eu conheci o Joey. E então a gente saiu pedalando de lá, assim. Então acho que a história do projeto começa lá, mas a minha história começou em São José. Isso. Escuta, faz quanto tempo que vocês estão na estrada já? A gente saiu em fevereiro de 2017. Aí a Nossa, faz tempo já. Faz tempo, mas olha o que aconteceu. A gente saiu de Pelotas, foi pedalando até Salvador. E aí, nesse caminho todo, a gente passou pelo... Vem. Nesse caminho todo, a gente passou pelo Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais. Aí a gente passou por uma pontinha do Espírito Santo. Aí a gente cruzou Goiás, Tocantins e aí a gente cruzou a Bahia de oeste a leste. Então assim, não foi assim uma linha reta, sabe? Sei. Então, mas tinha um projeto? Tinha um roteiro assim? Assim, quando a gente estava se programando para sair, a nossa ideia era ir até o México de bicicleta, porque era um lugar assim, que nós dois tínhamos em comum, que a gente queria conhecer, e também era onde, por terra, a gente conseguiria ir mais facilmente, né, sem depender de voo, de navio, coisa assim, também pelo interesse na cultura, e aí o projeto nasceu para ir até o México. Vontade, né? De ir viajar até o México, não tendo dinheiro, então vamos de bike, é isso? Mais ou menos? Na verdade, quando eu conheci o Joey, ele já pedalava e ele já tinha feito uma viagem de bicicleta. E eu queria ir pro Uruguai, porque eu saí de São José para estudar em Pelotas. Falei, pô... O que vocês estudavam? Qual era o curso? Eu fazia arquitetura. E eu fazia música. Música, tá. E aí eu pensei, poxa, já viajei de São José até que Pelotas. Tô pertinho do Uruguai, vou pro Uruguai de algum jeito, né? E aí conheci o Joey e ele falou... Você conheceu ele na estrada? Não. Ah. Não, eu estudava em Pelotas, aí saí viajar com um amigo de bicicleta também. A gente foi de Pelotas até o Rio de Janeiro e aí voltamos pra Pelotas. Um mês depois que eu cheguei de volta em Pelotas, a gente se conheceu. E aí o Joey falou, por que você não vai de bicicleta? Sei lá eu por quê, porque eu nunca vi isso, nunca pensei nisso. Você sabia andar de bicicleta? Foi isso que eu pensei, falei, pô, sei andar de bicicleta, vou viajar de bicicleta. É. Eu não pensei aonde que eu ia dormir, eu não pensei se eu tinha dinheiro, não pensei como que a gente ia comer, eu só pensei que eu sabia andar de bicicleta e falei, vamos, bora. Eu não tinha pedalado nem 15 quilômetros na minha vida, e aí pedalei 60 quilômetros num dia. O quê? A primeira vez foi com 60? E eu não tinha feito treinamento, exercício, nada. Você ficou arrebentada no dia seguinte. Eu comprei a bicicleta numa semana e saí na outra. E como eu e o Joey, a gente tinha acabado de se conhecer, a gente ainda tava naquela fase da relação que você finge que você é ótimo o tempo inteiro. Então... Boa, gostei da sua observação, maravilhosa. E aí, eu tava assim, fingindo que eu tava plena, mas eu tava toda dolorida. Eu descobri coisa no meu corpo que eu nem sabia que existia, de tanta dor que eu tava sentindo em todas as partes, assim. Que bonito, Iris, muito legal isso aí. Então, daí quando a gente voltou dessa viagem, aí a gente já... Tipo, é isso, vamos viajar de bike. Porque a bicicleta, ela une coisas muito incríveis, assim, né? Uhum. Ela é um veículo de muito baixo custo, né? Tipo, você é movido a feijão com arroz, basicamente, né? E também... Vocês são vegetarianos, então? Uhum. Veganos? Não. Não. A gente tem uma alimentação baseada em plantas. É. Gente, olha que legal, vocês pedalam muitos quilômetros por dia e tem uma alimentação baseada em plantas. Olha, recadinho para os carnívoros, né? É possível, né? É. E a bicicleta, ela é um estilo de viagem muito interessante por conta da velocidade que ela vai. Quando a gente viaja de carro, a gente vai dentro de uma cúpula fechada, né? Onde você não está em contato com o ambiente externo, então você perde muitos detalhes, assim. E de bicicleta a gente está totalmente imerso, né? A gente sente o cheiro, a gente sente a umidade, a gente sente o calor, o a gente vento. Sente o frio, o vento. A favor e contra. A chuva. Então a gente está totalmente imerso nos lugares que a gente está passando. Então é uma vivência muito sensorial, assim, né? E também nos coloca em contato muito próximo com as comunidades. Né? Isso, porque que eu queria. A cada, sei lá, a cada 10 quilômetros a gente tem que parar para pedir água para alguém. Então a gente vai bater numa casa, vai pedir água, vai conhecer a pessoa já vai.
fazer uma entrevista informal com a gente, né? Vai perguntar, porque desperta muito curiosidade nas pessoas. E isso é muito fenomenal, é um estudo antropológico fenomenal, uhum, viajar de bicicleta. Que não era a intenção de vocês. Assim... Mais ou menos, porque assim... Quando... É, isso que eu queria perguntar do canal. Começou logo que vocês saíram ou... De repente, falei, pô, vamos registrar isso e mostrar, né? Foi bem isso, assim, foi bem no comecinho da viagem. Então, no nosso canal tem vídeo desde o início. Que legal. Mas quando a gente saiu, eu, pelo menos, tinha 21 anos. Então, assim, a gente tava saindo hoje de... Hoje você tá velha, né? Não, mas saí, assim, totalmente de feliz, sabe? De, ah, vamos ver o que vai acontecer. E aí a gente quis registrar por isso, assim, de vamos compartilhar isso que a gente tá vivendo, que a gente tá adorando, tá achando incrível. E isso que tava vivendo era a felicidade de estar desbravando o mundo de bicicleta, né? Exatamente. E aí depois o projeto foi tomando forma, a gente foi vendo que as pessoas foram gostando muito, elas queriam saber mais sobre esse assunto, então a gente foi levando adequando mais a sério, exatamente. Que assim. Legal. Então, vamos falar, o canal de vocês é Coragem na Bagagem, a gente vai botar o link aqui na descrição, né? E vocês, puxando para minha área, né? Vocês fizeram aqueles registros das pessoas simples no caminho e tem lá tem, no caminho? Tem, muito. Tem uma playlist sobre isso ou tá disperso assim no canal? A gente tem um enfoque, uma parte do nosso canal tem um enfoque de vivência e sustentabilidade. E nessas vivências de sustentabilidade a gente vai atrás de agroecologia, de agricultura familiar, de agricultura orgânica. Então nesses momentos a gente acaba conhecendo muita gente do campo, em muitos lugares do Brasil. Então tem esse documento lá. E assim, ao longo da viagem, por todos os lugares que a gente vai passando, pelo nosso modo de viajar, ser assim conectado com as pessoas, quase todo vídeo tem lá a gente filmando uma outra pessoa do lugar, da própria cultura, que manifestações culturais também, a gente busca isso, né? Busca documentar. Alguns shows, alguns andarilhos isso, que estão dando músico da estrada. Também. O legal, eu acho que uma coisa que é muito legal, porque a bicicleta, ela atrai o olhar das pessoas. Principalmente ela assim, cheia de bagagem. Então é uma porta de entrada pra gente se conhecer. Muita gente chega, pessoas que... De todos os tipos, de classe social, de cor, de gênero, todo tipo de pessoa chega. Da onde vocês estão vindo? Só isso já abre ali uma conversa, né, pra gente poder interagir. Então acho que a gente acaba pegando uma nuance, assim, da cultura que é muito interessante, porque talvez não chegue pessoas nesse lugar desse jeito. E talvez chegue pessoas de outra maneira que não tenha esse mesmo contato por conta do nosso meio de transporte e do nosso estilo de vida. Então assim, sabe, casinhas no interior do interior, que não é nem... Porque tem lugares turísticos que é baseado num turismo de base comunitária, né? Mas tem outros lugares que são tão ricos quanto e não chegam essas pessoas lá, sabe? Uhum. E aí é como se tivesse cru, assim. A gente vivenciou, experienciou momentos belíssimos, assim, que não tem nem como descrever. A gente, na hora, assim, nem conseguia registrar, porque tava tão... Tava vivenciando, né? Tão intenso, mas a gente procura, assim, ah, a gente pode filmar, senhora, que normalmente a pessoa fala, pode, né? É, tipo, não tem muitas barreiras, né? Não. Que legal. Você falou desses momentos mágicos, assim, tem alguns que... Algum em especial que vocês gostariam de falar para as pessoas procurarem lá no seu canal? Sim. Diga eu acho aí. Que sim. É, quando a gente cruzou o Jalapão lá no estado do Tocantins, foi um lugar muito especial assim pra gente, porque foi um lugar, primeiro que era um lugar de preservação da natureza muito forte, assim, um lugar muito virgem, muito intocado. E lá dentro, as comunidades que vivem lá dentro são todas quilombolas. Então a gente teve contato com uma comunidade com uma cultura muito, muito latente, assim, né? E o modo como as pessoas viviam lá era muito interessante. É, foi lindo assim, a nossa passagem por lá. Para além dos atrativos naturais, que são assim, os mais lindos que a gente já passou no Brasil até hoje, foram lá. Mas assim, a receptividade que a gente teve lá também foi surreal, né? Essas comunidades no Jalapão, elas sobrevivem do quê? Atualmente elas sobrevivem basicamente do turismo, né? Muito do turismo. Mas elas sobreviviam antes do turismo de agricultura de subsistência. Uhum. Mas eles ainda mantêm algum tipo de agricultura? É possível por causa de ser parque? Algumas coisas sim, algumas coisas sim. Algumas coisas eles podem fazer, né? É como um teórico, essas coisas. Eles, na verdade, são os únicos que podem, né? Ele não se pode construir nem nada lá que não seja a comunidade deles. E para mim, assim, até hoje é a cena mais marcante, assim, do que é felicidade, que eu interpretei como felicidade. Foi um momento que a gente viveu lá, que a gente tava assim, era um deserto,
né? Um deserto de areia, assim. E a gente chegou numa das cachoeiras mais incríveis que a gente já foi. E ela totalmente intocada, assim, dentro de uma fenda. E aí muita água, muita água. Tem imagem disso? Tem imagem disso. E aí quando a gente saiu, a gente encontrou uma casinha. A única casa que tinha lá. No meio desse deserto. E a gente sentou pra conversar com essa senhora, assim. Tinha uma senhora lá, uns porquinhos andando, vários pés de caju, assim, carregadíssimos. E a gente conversando. E aí uma hora ela deu uma risadona, assim. E ela só tinha dois dentes na boca. E aquilo pra mim, assim, ó, felicidade, sabe? Você rir com tanto prazer, tanto gosto e não ter dente, não se importar com ter dente, isso pra mim assim foi genial. Eu tô meio nesse caminho, viu? Só que o meu tá faltando um só por enquanto. Gente, olha, se eu não amasse o que eu faço, eu ia dizer que eu tava com inveja de vocês, mas não, mas é muito legal, eu sinto uma energia muito boa vinda de vocês. Vocês têm uma percepção, uma sensibilidade muito gostosa, que tenho certeza que tá passando aqui no vídeo pra quem tá assistindo, viu? O pessoal vai ficar curioso com o canal de vocês, gente. Então, a bagagem. Além da coragem, como é que vocês escolheram? Quer dizer, você já andava, né, Josi? De bicicleta você já sabia mais ou menos, né? Não, eu não sabia mais ou menos. Não? Assim, até hoje vocês estão querendo adequar, né? Isso, é um constante processo de redescobrimento, assim, das nossas próprias necessidades e do que a gente precisa manejar, porque vai variando muito com o clima, né? Então, por exemplo, se a gente for subir os Andes, a gente vai precisar levar muitas coisas para frio extremo. Hoje em dia no Brasil... Depende para onde vocês estão indo, exato, né? Mas contextualizando, quando eu fiz a primeira viagem de bike com meu amigo, praticamente não existia conteúdo sobre isso na internet. Era muito escasso, assim, de gente compartilhando experiência de viajar de bicicleta, de mostrando, olha, tem esse tipo de equipamento aqui, tem esse tipo de equipamento aqui. Então, quando a gente saiu para viajar, eu viajava com uma caixa de feira, atrás, umas bolsas de pano que um amigo meu costurou e fomos embora. E caixa viajamos de feira de plástico, né? De plástico. É, de madeira. Mas já vimos também. Já vi de madeira. Vocês já encontraram com outros por já. Caminho, né? Então, quando a gente foi pro Uruguai, a gente tinha equipamentos muito ruins, assim, né? Muito ruins. E aí foi legal porque nessa viagem a gente percebeu que a gente precisava de um mínimo de estrutura para conseguir vivenciar essa aventura. Porque se a gente passasse perrengue todas as noites, se toda vez que chovesse molhasse nossa barraca, a gente ia querer voltar para casa. Uhum. Então a gente se preparou um tempo para investir em coisas básicas, principalmente de acampamento, uhum, e peças para bicicleta também bastante básicas, mas que cumprissem a função. Isso é um ponto interessante, que muita gente se pergunta, ah, mas pô, para viajar de bicicleta você tem que ter muito dinheiro, você tem que ter os melhores equipamentos. Uma bicicleta de R$50 chega no mesmo lugar que uma bicicleta de R$50.000. Então, o que vai variar é o conforto, né? A tecnologia aplicada. E peso. O tempo que você vai demorar, talvez, numa bicicleta que não tem marcha, talvez seja um pouco maior, né? Exatamente. É. Então, a gente foi aprendendo a fazer esses ajustes para que fosse facilitando nossa vida na estrada. É porque a cultura do cicloturismo, especificamente, não é forte no Brasil. Na verdade, ela é quase inexistente, sim. Era quase inexistente quando a gente saiu. Então não tinha realmente muitos equipamentos bons. Até os equipamentos que eram considerados bons no Brasil não eram tão bons. Hoje a gente... Já era o que estava o isoleto lá, eles mandavam pra cá, né? Então agora que a gente inclusive fomenta isso no nosso canal, que é incentivar as pessoas a viajar de bicicleta, a usar a bicicleta no seu dia a dia, porque a bicicleta, além de tudo isso que a gente falou, ela é um meio de transporte sustentável, né? Você não usa nenhum, não queima nenhum combustível fóssil aí, e você se exercita, você fica mais feliz, você encontra as pessoas, ela é bonita, é tipo assim... Ô Iris, você ainda está deslumbrada, viu? A sua energia é de deslumbramento ainda, que legal. Então, é porque viajar de bicicleta é muito legal mesmo. E tem vários países que têm essa cultura forte, porque é uma cultura muito interessante de se cultivar, assim, e é o que a gente está botando fé. Ô Iris, você está falando que a gente não tem essa cultura, porque se tivesse, talvez você tivesse algum patrocínio, nem sei se tem, né? Aí vai a questão que aparece, natural. Como é que é a subsistência de vocês? Aonde vocês arrumam grana para continuar, para comer, né? Para consertar a bicicleta? E aí? Então, acho que isso também já faz um link com a pergunta anterior do que a gente leva, né? Boa parte do peso que a gente leva nas nossas bicicletas é relacionado ao nosso trabalho, né? Que no começo era totalmente a música, era o nosso trabalho. A gente viajou por 2 anos só com o dinheiro que a gente fazia com música. A gente é artista de rua, toca nas ruas, nas praças. Ah, você também toca aí? Uhum. Ah, que legal. É, já deu pra ver que eu não olhei o canal, né? E aí a gente passou bastante tempo só trabalhando com música. E depois, quando
quando o canal foi tomando forma, foi crescendo, quando o projeto também foi tomando uma forma mais consistente, a gente conseguiu começar a monetizar o nosso conteúdo através do nosso canal. E a gente também tem um grupo de apoiantes, de uma vaquinha virtual, onde a gente recebe algum apoio. E aí a gente investiu em câmeras, né? Então hoje em dia a gente leva câmeras, leva tripé, leva notebook, e isso tudo tem um volume e um peso que tá impresso ali nas nossas bicicletas. Tá certo. Então a renda principal hoje de vocês vem da divulgação através do YouTube, é isso? Isso. E ainda da música, a gente segue tocando também. Ah, tem a vaquinha, né? A vaquinha tá viva. Isso, tá viva. Ela é uma vaquinha perene? Existe isso? Sim, é um financiamento contínuo, né? Então, tá. Ah, não sabia que existia isso. A pessoa pode assinar e aí todo mês ela pode contribuir a partir de R$1, né? E aí recebe em troca um podcast que é com histórias, assim, e causos da viagem que a gente acaba não gravando e acontecendo. Não divulgando, não publicando, né? Na verdade, vocês publicam só para essas pessoas, não, é isso? São coisas, assim, são relatos que a gente não estava gravando, sabe? Coisas que aconteceram e a gente não gravou. Ah, daí vocês contam isso. Isso, aí a gente conta, entendi. As coisas. E também aprofunda algumas outras questões que nos vídeos talvez não fosse ficar tão interessante, e num formato de podcast é mais legal para a gente discorrer mais sobre o assunto. Legal, então vamos colocar aqui embaixo todos esses links. Vocês têm a lição de casa de ir chegando numa parada gostosa. Vocês passam para mim esses links. Perfeito. Então, gente, vocês falaram que estão indo para Monteiro Lobato e depois para São José dos Campos. Onde vocês dormem? Vocês têm barraca? A maior parte do tempo, assim, a gente dorme em barraca mesmo. A gente já acampou, assim, incontáveis vezes, porque é a nossa casa. A barraca é a nossa casa. Então, eventualmente, a gente acaba dormindo na casa de outras pessoas, principalmente em cidade grande, né? Em lugares que a gente não tá se sentindo em segurança, ou a gente precisa resolver alguma coisa. Aí, para isso, a gente usa o aplicativo que chama Couchsurfing. Vocês estão nesse Couchsurfing, conheço. É, então, é bem legal porque é um aplicativo de hospedagem solidária. Então as pessoas... Mais informal a coisa, né? É, e as pessoas elas querem te conhecer pela sua experiência. É uma rede social de viajantes. Uhum. Então você vai para conhecer pessoas que gostam de viajar e já viajou um monte. E você vai contar suas histórias também, então é muito gostoso. E você conhece o lugar pelo olhar de alguém que vive nesse lugar. Então isso, isso é importante. É muito rico, assim. Uhum. E o que mais? Mas a grande maior parte dos dias a gente passa acampando. Inclusive teve vezes de que a gente já vinha de, tipo, vários dias seguidos de estar na casa de alguém, aí estar na casa de alguém, na casa de alguém, na casa de alguém, e a gente se olhar assim, nossa, vamos pra casa. Vou ficar hoje, na casa acampar. De ninguém. E ficar aí, na nossa casa. É, e aí a gente parar num posto de gasolina e ficar 2 dias acampando num posto de gasolina só pra ficar de boa em casa. Aí vocês conversam, né, com o gerente, o dono do posto, assim, pode ficar ali e tal, né? Normalmente as pessoas recebem muito bem, deixam a gente tomar banho, dar comida. Inclusive isso faz parte do nosso orçamento, é não gastar, é gastar muito pouco. Exatamente. A gente não consome, até porque a gente não tem nem como carregar muitas coisas, então a gente não consome muito. A gente mais gasta com comida mesmo. Vocês andam com comida aí na bicicleta? Uhum. Bastante. Umas barrinhas de cereais, uns grãos... A gente geralmente leva pasta de amendoim, que a gente mesmo faz. Energético, alto poder. Aí a gente leva fruta, bastante fruta, e rapadura. Gente, um combo energético. Eu podia ter trazido uma rapadura para vocês, né? Não, a gente tá com a rapadura ali já. Bom, aqui no sul de Minas não tem problema, né? Em outros lugares talvez não seja tão fácil de achar, né? Vai mudando, porque a alimentação também ela muda conforme a região, né? Foi curioso porque a gente... tinha saído do sudeste, né, ali daqui de São Paulo, Minas Gerais e tal, e pão de queijo todo posto de gasolina. Quando chegou na Bahia, tinha batata doce cozida no posto de gasolina. No posto de gasolina. Olha só, naquelas vitrininhas que legal. Era batata doce e cuscuz, o que tinha comida de posto de gasolina. Uhum. E aí acabou o pão de queijo, simplesmente não tinha mais, assim. Então a gente vai adaptando, mas a gente leva tudo para cozinhar. A gente leva fogareiro, panela, a gente leva ralador, descascador. Tábua de corte. Gente do céu, a panela não é dobrável, que não dá, né? Como é que é? Então, vocês panela normal. Vocês enfiam coisa dentro da panela, né? Isso, pra otimizar o espaço. Quantas panelas vocês têm? Uma panela. Uma? É tudo prato único. Legal. E a alimentação é muito, muito importante, porque como a gente disse, é o nosso combustível. Claro. E a gente teve uma experiência, assim, vamos dizer, negativa,
baseada na nossa inexperiência, no caso, e também falta de conhecimento, que a gente acabou ficando doente, com anemia e tal, porque a gente passou por uma situação muito extrema na viagem, que foi no Jalapão, que é onde a gente tá falando que os vídeos são os mais legais. Você quer sair do sol? Não, não tá te... Só se for atrapalhando mesmo. Não, pra mim não, eu, pra você, saúde. Tá. Que foi o lugar mais perrengue que a gente passou, mas também foi o lugar mais lindo. Porque não tinha comida para comprar, né? Exatamente. Não tinha muita disponibilidade de alimentos. Era bem escasso, assim. Era arroz, feijão, macarrão, tomate e acabou. Que era naquelas vendinhas bem mequetrefe, assim? Não tem vendinha. Nem tem? Não, não tem vendinha. Vocês conseguiam com os moradores? Assim, pensa o seguinte. Entre uma cidade e outra, lá dentro do parque, eram 210 quilômetros. A gente se programou para fazer em 10 dias, conseguimos fazer em 12. Não, jura? Então a gente teve que levar toda a comida que a gente ia comer nesse trecho. Então foi bem desafiador. Faltou. Foi bem desafiador, sim. Escuta, e aquelas punk de beira de estrada? Bom, beira de estrada não dá muito para comer, né? Mas um pouco mais para dentro, assim. Lá era só areia, só areia. E caju. Lá tem uma espécie de caju pequenininho, sim. A gente comia muito cajuí, caju. Será que é isso? Cajuí, né? É. A gente comia muito caju. Nossa, muito caju. É, quando a gente comprava. Mas daí, eu acho que isso que deve ter, é muito ácido, deve ter dado uma purificada em vocês. E também que a gente só bebia água do rio. Porque não, né? Isso também, né? Bebia do rio já. Igual bicho, né? Exatamente. E aí a gente percebeu que realmente se alimentar é muito importante, principalmente porque a gente faz muito exercício físico. E aí a gente começou a anotar mais a nossa alimentação, a fazer um planejamento melhor, a estudar sobre nutrição, inclusive entrar em contato com o nutricionista realmente para poder orientar a gente, para a gente ter uma alimentação boa e conseguir, né, fazer esse projeto acontecer, porque sem saúde a gente não faz nada, né? E uma informação aqui, por incrível que pareça, a gente ganha peso quando a gente está na estrada. Quando a gente fica um tempo sem estar fazendo muito exercício, a gente perde peso. Porque na estrada a gente queima gordura e ganha massa muscular, que é mais pesada, né? Então a galera olha pra gente e pensa, nossa, vocês vão desaparecer, mas na estrada é quando a gente está no nosso melhor momento. Interessante, né? Bom, mas também porque vocês são disciplinados na alimentação, né? Porque se não fosse... Porque engordava a gente bate fora. Um prato também. Não parece. Ô, gente, então, qual que é a alimentação básica de frio e de calor, né? Assim, um esqueleto, assim, que vocês têm que comer, porque vocês não comem... Vocês comem ovo e leite? Quando oferecem, a gente... Mas... A gente não... comprar, não compra. Vocês não compram? Não. Nunca. Gente, que maravilha. Assim, Vamos por refeições, né? No café da manhã, geralmente é duas ou três frutas, pasta de amendoim e granola. Aí é um café bem... Agora, a granola não é qualquer uma também, né? Porque tem umas granolas com aqueles flocos de milho ali, um monte de açúcar. Não é boa também, o ideal, né? É procurar uma granola mais integral, né? Vocês não fazem, montam a granola de vocês? Não fazemos. A gente compra ou a gente usa aveia também, porque a aveia é muito maravilhosa, ela sacia, ela... Crua. Uhum. Aveia em flocos. E aí faz esse café da manhã bem reforçado. A gente sempre leva bastante fruta, né? Como eu comentei. Então a cada 10 quilômetros a gente acaba parando para comer alguma coisa, né? Geralmente fruta com pasta de amendoim. Aí já mistura uma rapadura, que também já dá uma energia grande. E aí a gente geralmente faz uma refeição zona, assim, no dia, né? Mais pra parte do final do meio pro final da tarde, assim. E aí, acho que essa você pode falar melhor. E aí a gente estrutura assim, é um cereal, uma leguminosa, uma verdura e um legumes. A gente costuma fazer assim porque simplifica e a gente tem certeza que está recebendo tudo o que a gente precisa de nutriente, né? E de sais minerais, enfim, porque a gente precisa repor mesmo. Inclusive a gente toma sal de reidratação, porque a gente toma muito sol no dia inteiro. Sim, sua muito, né? Sua muito. Legal. E aí à noite a gente não costuma comer muito, né? Não. Até porque chega à noite a gente tá com muito sono. Porque vocês vão mais é dormir, que também é um alimento maravilhoso, né? Agora, alimentação crua, vocês dão preferência ou comem quando é convém? Como que é? A alimentação crua mais salada e fruta, né? A gente não Mas e os legumes? Uma cenoura, uma beterraba, uma abobrinha, um chuchu, dá pra comer cru, sim, né? Sim. Mas cenoura às vezes a gente come cru, né? A gente rala muito cenoura pra fazer sanduíche às vezes, né? É.
Ah, pão vocês comem? Pão, sim. Pão a gente geralmente leva alguns, porque é bom também comer algo salgadinho, assim, não ficar só na fruta. É. Mas que pão que vocês comem? Pão de sal. Pão, assim, pão branco, esse pão francês? Pão francês, pão normal. Francês. Porque o que acontece, assim, a gente passa por muita cidadezinha pequenininha que não tem nada. Não vai ter pão integral, nada, legal, não. Cereais. É. E outra, a gente, tudo que a gente come, a gente digere. Muito rápido. Porque a gente faz muito exercício. Eu sei como é isso. É, eu sou bem parecido com vocês. Então não tem muito esse problema de ter que, nossa, tem que cuidar com o que eu vou comer porque não vou digerir. Tipo, não, se comer um pão, se comer muito carboidrato... Vai sair rapidinho, vai queimar, né? Rapidinho. Porque quando a gente tá parado, a gente sente um pouco mais o efeito das comidas, dos alimentos no nosso corpo. Quando a gente tá pedalando, a gente tá com fome, o rango que tem nós come, entendeu? E sai pedalar e... Brau, assim, e não tem ruim, assim. A gente ganha muita comida das pessoas, a gente faz reciclagem de alimento também. Então quando chega entre 2, 3 horas da tarde, a gente para em algum restaurante que é buffet livre, né? Sim. E pede sobra de comida. Porque também é um momento que a gente pode comer feijão, que não tem como a gente cozinhar, né? Ah, legal. E aí a gente come bem, as pessoas recebem muito bem a gente ama ganhar comida, a gente ganha bastante comida. Que legal. E é legal porque é uma forma de reciclar o alimento, né? Porque nesses restaurantes vai muita comida fora todos os dias, todos os dias. Então, às vezes é até bom pro restaurante conseguir dar uma finalidade para isso, que não seja jogar fora, né? E ou o pessoal é bem solícito, né? Ou a gente recicla em hortifruti. A gente chega e fala, ah, não tem uma fruta, um legume que tá indo fora, que tá machucadinho. E geralmente tem, a galera ajuda mesmo. Às vezes a gente sai com o alforje lotado de comida, assim, não tem nem onde colocar. Porque, olha, a gente tá vivendo um momento tão crítico, né, em relação à comida, assim, que eu acho que eu, particularmente, não tenho recusado, eu não acho que tem alimento melhor que outro, assim, dentro do mundo natural aí, né, não há abobrinha, né, melhor que abóbora, e a gente tá comendo e a gente tá se alimentando bem, e ficando feliz, achando gostoso, né, descomplicado. Que legal. Vamos falar da bagagem mínima que vocês acham que é necessária? Tem a bicicleta... E esses apetrechos, assim, é alforje que vocês chamam? Alforje. Alforje, né? Assim, uma coisa que a gente precisa levar em consideração é, quanto mais dinheiro você tem, menos coisas você precisa carregar. Porque você não vai precisar trabalhar na estrada, você não vai precisar cozinhar na estrada, você não vai precisar acampar na estrada. E o caso contrário é o contrário, né? Quanto menos dinheiro você tem, mais autonomia você vai precisar. Então você vai precisar levar equipamentos, né, para acampar. Então seria, no mínimo, uma barraca, um isolante térmico, de repente um colchonete, né? É, acho que esse é o item mais importante, assim, né? Pra até itens de segurança, né? Porque se você estiver no meio do nada e não tiver uma pousada pra você se abrigar, você vai ter que dormir, né? Então é bom ter uma barraca. Aí é legal ter um fogareiro, né? Uma panela, nem que seja pra você fazer um café, né? Esquentar alguma coisa, um chá. O fogareiro é aquele gásinho descartável, pequenininho? Não, a gente usa a espiriteira, que é um fogareiro que com funciona álcool. Com etanol. Ah, tá. Etanol líquido? É, de posto de gasolina. Você ah, compra tá. Posto de gasolina e já usa. Tô vendo que o Chico tá aqui anotando já. Não, não, eu tô querendo servir as pessoas que estão assistindo, né? Porque eu me imagino na situação de vocês. Eu nunca fui, mas eu poderia ter sido claro. Vocês. Não dá pra eu ser tudo que eu queria na vida, né? E ainda tem tempo. Ainda sempre tem. Eu falo isso para as pessoas. Enquanto você tá vivo, tem tempo pra fazer tudo. Tudo que você quiser e tudo que você sonhar é possível, né? E aí nos equipamentos ainda, kit básico de ferramentas, né, porque vai furar pneu, você vai precisar fazer um remendo no seu pneu, é bom saber fazer também, aprender. O que mais, vamos ver? Água. Água, reservatório para água. Reservatório para água. Tá. E pode ser até garrafa pet, né, não precisa comprar um reservatório de R$500, tipo, garrafa... A gente garrafa pet que fecha bem, tudo é, bem, exatamente. Né? Exatamente, e é legal porque dá para pegar várias garrafas pequenas e distribuir o peso, né. Na bicicleta é importante, não dá pra concentrar todo o peso atrás ou todo o peso na frente. Então, pra fazer essa divisão. Mas isso é aí você vai descobrir bem rapidinho que você vai precisar dividir melhor, porque você vai sair pedalando e falar: ah, tá, acho que eu vou ter que dividir isso aqui. E sabonete vocês levam? Ah, sim, itens de higiene pessoal também, né? É. Ah, sim, roupas, né? E roupa a gente leva o mínimo possível. É tipo 3 camisetas, 1 calça, 1 bermuda. 3 cuecas, 3 meias. São todas é isso, minhas roupas. Você e uma blusa também? De frio. E onde vocês lavam roupa?
geralmente na casa das pessoas que nos acolhem no caminho, tipo, vai, a gente vai usando até chegar no momento que a gente é acolhido em alguma casa e a gente lava todas as roupas. Ou posto senão, de gasolina, é. Nossa, já lavamos tanta roupa dentro do chuveiro lá, no posto que dá. Eu já fiz isso também, lavar no chuveiro, é. E é bom quando tem água quente que a sujeira sai mais fácil, né? Agora tem um posto de gasolina que tem tempo para tomar banho. E eu fui descobrir isso muito recentemente, porque normalmente isso acontece no banheiro masculino. No feminino não, o feminino eu entro lá, tomo banho de boa. Mas aí a gente foi num posto e aí tinha tempo. E aí tipo, tem uns apito assim, fala, ó, tá acabando seu banho, aí você tem tempo. Nossa, eu nunca vi isso, gente. Apita com, tipo, geralmente o banho é limitado a 8 minutos assim, e quando falta um minuto apita, aí você tem um minuto pra finalizar seu banho. Vou tirar o sabão da camiseta. É, aí é correria. É, aí não dá pra lavar roupa não, mas é a gente lava na torneira também, né? E bem tranquilo. Deixa eu ver o que mais de equipamentos básicos para uma viagem de bicicleta. É para organizar, assim, eu acho que é. Buzina vocês têm? Não. Não, buzina não. Retrovisor é um equipamento importante. Eu vi que você tem um pequenininho ali, né? Uhum. E por que você acha que não precisa de buzina? Às vezes não é legal? Não. Buzina geral, funcionaria mais para ambientes urbanos, né? Onde você vai estar lidando com um pedestre. Porque da bicicleta, quem vai te ouvir vai ser um pedestre. Um carro, do carro não vai ouvir, não vai, né? Vai te ouvir. Então, o pedestre você dá um. Oh! É, você já vê. Deixa eu ver, então, de equipamentos, resumindo: coisas para acampamento, né? Para cozinha. Acho que vocês já falaram tudo. É, acho que foi. E. Vocês têm livro? É, não. Eu levo um Kindle, porque eu levava livro, mas aí acabou pesado, que. Pesado, né? Chove, molha. Daí molha. E nossa. Inclusive, isso, quando a gente saiu, até agora, na verdade, nenhum dos meus alforjes são impermeáveis, né? Os alforjes são essas bolsas que coloca assim na bicicleta. Então a gente faz um saco estanque de saco de ração de cachorro. E aí você gasta tipo R$2 e não molha nada das suas coisas que estão dentro dele. Então as nossas roupas vão dentro de saco estanque, os livros, o Kindle, eu levo caderno, lápis de cor, lápis de escrever. Jura? Uhum. Tudo isso? Equipamentos eletrônicos também dá pra guardar dentro, dá pra guardar super confiável, tipo, nunca molhou. Inclusive, são super duráveis, a gente tá com os mesmos sacos que a gente fez em 2017 ainda. E tem um tutorial como fazer no nosso canal. Que legal, que legal. Se vocês quiserem depois passar esses links, assim a gente vai colocando na descrição, tudo pra pessoa acessar mais fácil, né, gente? E daqui pra frente, gente, vocês têm um projeto ou é o que a vida está apresentando? Temos. A gente, como a gente foi até Salvador, na Bahia, a gente tem a intenção de ir pra lá de ônibus e seguir subindo. Só que... Peraí, acho que a gente tem uma informação antes que é mais crucial. Vai. A gente saiu com a ideia de ir até o México de bicicleta. E no meio do caminho a gente se deu conta que a gente quer ir além do México. Então a gente transformou o projeto que era ir até o México num projeto de volta ao mundo de bicicleta. Então a gente está com um projeto de percorrer todos os continentes, mas a gente decidiu começar pelo Brasil, que é o país onde a gente nasceu, por várias questões, né? Primeiro porque a gente não conhecia o Brasil e a gente não queria sair do Brasil sem conhecer de fato o nosso país, para poder também transmitir melhor para quem nos perguntar como que é o nosso país, né? Como que é, de onde a gente vem. E também porque é um tempo bom para a gente se preparar, para a gente ganhar mais experiência, a gente não tem complicações com o idioma, com o tempo de permanência, com o visto. Então, para começar no Brasil, foi mais fácil do que já pegar e sair para outros países. Vocês falam outras línguas? Inglês e espanhol a gente dá uma arranhada legal. Assim. É, eu acho que é suficiente, então. Por enquanto. E aí agora a gente vai para Bahia, então, que foi o estado que a gente parou, e vai seguir subindo Nordeste, Norte, aí a gente quer cruzar a Amazônia, descer até o Pantanal, e aí de lá a gente sai para Bolívia e começa a subir a América e ir até onde a gente conseguir visto. Gente, eu acho que nessa encarnação vocês vão ficar aqui na América do Sul. Desculpa, mas vocês são muito de ficar fazendo zigue-zague. Então, mas fora do Brasil a gente não vai ter essa possibilidade porque tem tempo de permanência nos países, né? Tipo, você vai conseguir um visto para 3 meses, 6 meses no máximo. Então a gente vai, fora do Brasil, com certeza a gente vai ter que acelerar um pouquinho mais, né? É, a gente precisou parar por conta da pandemia, né? Porque o nosso projeto, na verdade, era ter saído do Brasil em 2020. E aí não aconteceu, então a gente pausou, mas a gente vai voltar e vai continuar. E aí depois da América a gente pretende ir para a África, para o sul da África, subir até o norte, Europa, Ásia, Oceania, daí a gente vai para o Chile, a gente vai para a Patagônia e volta para Pelotas. Assim, então... esse é o desenho, né? Mas aí tudo pode acontecer. Escuta, vocês são um casal. Sim. E filhos?
E aí? Se eles vierem, eles vão pegar uma carona, né? Na nossa viagem. É, mas vocês vão ter que dar uma paradinha de alguns meses, com certeza, né? Claro. Mas tem muita gente que viaja com criança em bicicleta. Em bicicleta. É mais comum fora do Brasil, né? É. Porque o Brasil não tem uma estrutura muito adequada pro ciclismo, principalmente ciclismo de estrada, né? Muito arriscado. Em outros países já tem, né, rodovias que cruzam países, quer dizer, ciclovias que cruzam países, né? Então é uma estrutura bem diferenciada. E talvez a gente ciclovia espera... Ciclovia que cruzam países. Isso, na Europa mesmo tem uma rede cicloviária imensa, você consegue fazer várias rotas. Que maravilha. E com muita segurança, né? Tipo, é longe da rodovia, não é um acostamento, é uma ciclovia. É segura, mesmo. Né? É seguro, exatamente. E tem toda uma rede de apoio. Então a gente pensa que se vier uma criança vai acompanhar a gente no rolê. É. Que legal. Pegar uma carona. Mas não é o nosso plano, né? Não, né? Não, a gente quer completar, botar umas aspas aí, porque cicloviajar é se adaptar também, né? Tem tudo a ver com isso, é ter flexibilidade também para situações, porque às vezes você quer chegar num lugar e aí chove, ou você quer chegar num lugar e não dá, ou você ia chegar num lugar e chega em outro e foi mais legal do que você achou que seria, então... Enfim, a gente pretende concluir o projeto, até porque a gente vai viajar de bicicleta o resto da vida até morrer, né? Em algum momento a gente vai querer parar também. É tudo. Como é que você vai querer? Você sabe disso já? Ah, eu sei. É, você sabe. É. Você sabia que ela sabia, John? Sabia. Eu, assim, eu acredito que a gente vai continuar fazendo viagens pro resto da vida de bicicleta. Não me imagino parando de fazer isso, mas a gente tem vontade sim de depois momentos, de completar. Mais momentos parados também, né? Isso, é. E depois de completar esse projeto a gente tem interesse em trabalhar mais na área da permacultura, da agroecologia. Então a gente pensa em ter uma terra e trabalhar em cima disso também, né? E também de repente até, sei lá, dar cursos, fazer mutirões e disseminar esses conhecimentos que a gente também se interessa bastante, que inclusive é um ponto de grande interesse do nosso canal, né? Como falei antes da vivência e sustentabilidade, a gente vai atrás de aprender bioconstrução, de aprender permacultura, agrofloresta. Então são coisas que vão também norteando a nossa rota, né? Tipo, ah, tem lugar em então tal lugar, lá. Então vamos lá. E assim a gente vai traçando a nossa rota através desses pontos de interesse, né? Eu acho que um dos motivos maiores, assim, que movimentou a gente a sair viajar de bicicleta para essa viagem especificamente, foi que a gente uniu o nosso desejo de conhecer outras formas de viver a vida. Porque a gente entendeu que a gente tá aqui na universidade e a gente pode seguir esse caminho, né? Se formar, arranjar um emprego, ter uma casa, filhos e todo aquele script que já estava pré-destinado, né? Vamos dizer assim. Pré-determinado, né? É, pré-determinado. E aí a gente falou, não, mas peraí. Tem 7 bilhões de pessoas no mundo. Não é possível que não tenha uma pessoa que não esteja fazendo isso e que não tenha tido sucesso também na vida, né? Felicidade, enfim, alcançado as coisas que quer. E aí a gente pensou isso, assim, vamos sair então indo atrás de pessoas que estão vivendo de uma outra maneira, vivendo de uma maneira diferente. E isso ainda é algo que nos norteia, né? Ainda é algo que a gente busca, a gente ainda procura pessoas que vivem de forma diferente para inspirar a nossa vida. O que aconteceu, o que a gente não esperava, é que a gente acabou virando essas pessoas. Pois é, que é isso que eu ia falar, vocês são essas pessoas. E aí foi uma surpresa muito agradável, mas a gente ainda segue aprendendo muito com as outras pessoas e acho que isso é uma coisa que vai e engrandece muito a nossa vivência, a nossa experiência, assim. Legal. E é muito legal também a ideia de pensar na coragem, na bagagem, porque tem gente que pensa, ah, não, mas eu não tenho coragem para viver isso. Mas a gente também levanta a reflexão de que as pessoas precisam ter coragem para viver nas suas vidas cotidianas. Tipo, a gente, por exemplo, não teria coragem de acordar todos os dias às 4 da manhã para pegar um metrô para ir vender o nosso tempo de vida para alguma outra pessoa, para algum chefe. Eu falo exatamente isso. Sabe? Então é preciso ter muita coragem para fazer esse tipo de escolha pra também. Para se encaixar numa forma toda exatamente apertadinha, né? E não só coragem, né? Coragem é agir com o coração, né? Da raiz da coragem. Palavra. Coragem, pode crer. É, coracto, né? Vem do latim coracto. Então a gente estimula e a gente tenta passar a mensagem para as pessoas que elas vivam nas vidas delas aquilo que elas querem para o mundo, né? E não precisa ser pegar uma bicicleta e sair para o mundo. Pode ser fazer uma horta em casa, pode ser fazer um exercício físico, pode ser, sei lá, criar um canal no YouTube, várias coisas que a gente estimula que as pessoas façam nas próprias vidas, né? Desenvolvam mais autonomia, coisas assim, consciência também, autoconhecimento.
Então a gente está nessa caminhada e está sendo bem legal para nós e está sendo muito gratificante compartilhar isso com as pessoas. Constantemente a gente recebe mensagens das pessoas: ah, comprei uma bicicleta. Pô, é muito feliz, é muito gratificante isso, né? A gente fica muito contente. Aí depois manda: caí de bicicleta. Ah, como é que você tá? Não, tô melhor, já vou voltar. Forma-se uma família, né? Exatamente, uma comunidade. Uma, né, comunidade. Gente, vocês são lindos, viu? Emana uma coisa muito boa de vocês. Escuta, vocês devem ter passado por muitos micos e grandes desafios. Vocês querem compartilhar algum que vocês que foi o mais difícil, que você acha que é interessante para as outras pessoas saberem? Acho que a gente acabou já compartilhando. Eu acho que, assim... Tá no canal de vocês, então não vamos falar, tem sim. Pode ser assim também. Aí eles vão curiosos no seu canal. Fica o convite, você vai ter... Como é o nome do título? O canal é Coragem na Bagagem, bem fácil. Não, mas esse vídeo que tem esse micão aí? A Saga do Jalapão tem vários. Ah, tem vários? Tem vários. São então, procurem a Saga do Jalapão, isso, gente. Isso, é uma série de 8 vídeos que a gente cruzou lá o Jalapão. Mas eu lembrei de um momento... que assim, a gente, principalmente no início da viagem, a gente viajava com muito pouco ou quase nenhum dinheiro, né? E aí teve várias cidades que a gente chegou com R$2 no bolso, com R$5 no bolso. Você chegava e pedia dinheiro para as pessoas? Não, a gente tocava, né? Ah, vocês tocavam, não precisava música. Pedir. Isso. E aí, mas teve uma situação, a gente estava no Rio de Janeiro e a gente tinha ficado tipo mais de uma semana fazendo um voluntariado numa ecovila que era no meio do mato, não tinha água encanada, não tinha energia elétrica, era tipo uma situação e a gente precisava muito tomar banho. E no dia que a gente saiu de lá, a gente tinha pedalado quase 90 quilômetros, então a gente estava precisando muito tomar banho. E a gente chegou num posto de uma cidade que era aqueles postos grandes, bonitão, assim, né, bem ajeitadinho. E o banho lá custava R$6 e a gente tinha R$2 no bolso. Tudo que a gente tinha era R$2 no bolso. E geralmente o pessoal do posto libera gratuitamente o banho pra gente. Tipo, ah, não, vai lá, toma banho, dá uma ficha pra gente, a gente toma banho. Mas nesse dia, o gerente do posto acho que não tava lá e os funcionários tinham muito medo do gerente. Então eles não poderiam liberar porque poderia dar ruim e o cara falou, ó, infelizmente não vou poder, não vai ter como. E aí naquele dia foi um dia que a gente começou a pedir algumas moedas para as pessoas que passavam, para os caminhoneiros, para a gente tomar um banho. E aí... Eles deram facinho? Não foi tão fácil, não. Oh. E eu achei interessante ter essa experiência, porque... Humildade, né? Orgulho nosso. E tem gente que vive realmente essa situação na vida cotidiana, né? Pra gente, assim, tava quase que uma brincadeira, porque era só aquele momento. E eu tava assim, gente, eu não acredito que eu tô pedindo dinheiro para tomar banho, sabe? O que, que minha mãe ia pensar disso? A gente ganhou um monte de sabonete, no final das contas a gente conseguiu juntar várias moedinhas assim, sabe? Mas faz a gente pensar na vida, né? Pensar nas nossas pessoas que realmente pedem porque precisam, né? A gente já passou momentos de insegurança alimentar também, de realmente não ter lugar para comprar comida e estar com muita fome. No Jalapão. E ter que pedalar, não só no Jalapão, teve uma parte de Minas que também a gente passou por isso, e é desesperador. E quando você não passa por isso, você não sabe o que é passar por isso, até você passar por isso. Até passar, né? É, fora isso, a gente presencia cenas muito, muito tristes, assim, de desigualdade social, né? Isso geralmente nos grandes centros urbanos. A gente vê gente muito rica e gente muito pobre, às vezes no intervalo de 10 quilômetros, sabe? Então isso tudo faz a gente refletir sobre muitas coisas na nossa vida e faz a gente querer passar o que a gente conhece de ferramentas para as pessoas terem mais autonomia nas suas vidas, né? Tipo, porque quem planta uma horta muito dificilmente vai passar fome, sabe? Então tem essas coisas que norteiam sim a nossa pedalada, né? Nossa caminhada, nossa mas pedalada. Ganhar sabonete. Então, gente, eu adorei conversar com vocês. Vocês passaram uma coisa que, sabe, foi muito gostoso receber de vocês. Legal. E que nem eu já disse, eu tenho certeza que as pessoas vão usufruir, porque vocês emanam uma coisa gostosa de dentro de vocês. E eu só posso desejar que a sua caminhada seja linda, continue sendo linda e que vocês continuem espalhando essa beleza pelo mundo aí. Ah, que maravilha. Gratidão. Fica o convite para conhecer também o nosso canal Coragem na Bagagem. Claro. O projeto Coragem na Bagagem, né? Pra gente espalhar um pouquinho mais de coragem por aí. Legal. A gente ficou muito, muito contente. A gente já tava feliz já só de conseguir falar com o Chico, a gente já ficou uau. Então, gente, se vocês quiserem fazer uma entrevista comigo, um pequeno depoimento, qualquer coisa, só pra botar ali no canal, sim, e bota a hashtag e tudo, eu acho que atrai público também, legal, né? Legal, a gente faz. E aí eu queria tirar uma foto, uma selfie com vocês. Sim. Vamos. Tá bom? E eu tô com morrendo de fome. Tá com fome? Quer comer? Então vai lá, come primeiro. Vai que eu mostro vocês comendo, é bonito também. Vamos.
gente já não grava com tinta, vamos gravar primeiro. Não, mas eu não tô com pressa, gente, nenhuma. Ah, você que sabe, a gente também não. Pressa... Vou tomar água, daí já dá uma... A gente pensa com pressa, a gente ia de ônibus, né? Quem tem pressa vai de avião aqui em São José, a turma escreve isso. É? É, atrás dos carros. Tá com pressa? Vai de avião. Não acredito, sério? Você nunca viu atrás dos carros? Que audácia! É, eles escrevem assim, porque tem aqueles apressadinhos que fica botando farol e buzinando, né? Uhum. Aí tem um adesivo escrito, tá com pressa? Vai de avião. Nossa, vamos escrevendo, nossa, tá com pressa, vai de bike, daí quando tiver todo o trânsito parado e a gente estiver passando com as bicicletas, assim a galera você vai ver a plaquinha. Essa aí que é a bagagem que vocês falaram, né? Oi? Essa aí que é a sacola, né? Não, essa aqui já é um alforje já feito, que a gente comprou. Mas a bolsa, tem alguma aquela fácil? Que você falou que é pra guardar as coisas. É, tem uma fácil aqui, ó. Ah, não tá. Eu pensei que ela ia ter grandona. Não, ela é mas grandona. Tá fazendo tamanho que você quiser. Aqui, ó. Ah, mas vocês não estão com ela... Aqui, ó. Ah... Tá. Aí é pro saco de ração de cachorro. Depois você precisa comprar aquele peixe ali. Entendi. Aqui, por exemplo, eu levo caderno, papel e não molha nada. Tá, legal, entendi. Isso, e pra fazer só precisa de um ferro de passar. Tá, porque aí você derrete o plástico e cola no peixe. Exatamente. Né? Dá pra reciclar o saco, né? É. Você vai em casa de ração de cachorro, pede. Escaradão.